Eu acho que tá na hora. É, tá pronto? Pronto pra quê? Pra saltar. Quedinha de 6 metros. Seu monstro desumano. Não ajuda não. Deixa ele levantar sozinho. Leia, acorda. Por favor, filho. É meu filho. É a mamãe. Quando penso no que fizer com você, e o que você agora vai fazer com todas as pessoas? Eu vou passar o laser em todo mundo agora! Eu sou o maior super-herói do mundo! Você é o meu maior fracasso. Todo mundo vai poder ver um monstro em você. Assim ninguém. Pátria. E eu posso fazer o que eu bem quiser. Entendeu essa porra? Entendeu essa porra de uma vez por todas? Chega! A maçã caiu. Mas peraí, como que a maçã chegou lá em cima? Não foi através de energia? A árvore não foi se formando, a energia se propagando, ela foi crescendo e deu seus frutos? Vai tomar no rabo você também. A pupunha não subsistirá. Você não vai bater pupunha não. É simplesmente porque o fator energia estava mantendo, sustentando essa maçã lá no alto, saiu da equação. Acabou a energia, o galho apodreceu. A maçã vai cair. O pessoal fica ansioso. Estou muito ansioso. Pronto.